moça muito linda, sabia disso? Já falaram isso pra você hoje? Não, pois eu tô te falando agora. Muito obrigado. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Quero ver se Deus quiser. Por nada, não tinha volta. Mais nada. Muito obrigado. Deus abençoe. Ó, o dono da lancha aqui, o dono da lancha. Cabeça branca. Muito obrigado. Vai ganhar uma lancha. Até mais. Até mais. Obrigado. Obrigado a pessoa, Deus. Gostou? Retorna, viu? Mais rápido possível. Deixa pra nós. Aí. Muito obrigado. Deu, Geraldinho? Me deu o cartãozinho? Ô, Heron, depois dá um cartão pro Cabeça Branca aqui, ó. Ah, oi? Cartão pro Cabeça Branca. Ô, o dono da lancha? Aí, garoto. Eu vou devendo com a mão. Tá devendo com a mão, né? Obrigada. Muito mesmo. Ó, Heron, você vai também? Heron, muito obrigado por vocês. Obrigada, Heron. Muito obrigado. A minha dançarina preferida aqui, ó, tá fazendo sucesso. A dançarina senhora Eider. Muito bem, muito bem. Felicidade. Obrigada. Fique com Deus aí. Muito obrigado. Obrigada a você, viu? Amém. Obrigada. Obrigada, viu? Obrigada. Tá chorando porque eu não consigo. Ela foi na Celeste só ontem. Não, eu não vi tudo. Ah, ela foi. Ah, mas então, por que você não me chamou? Vai dançar agora, aí, aí, ó. Ó, aí, vamos pra ela, pra dançarina. Aê, maravilha. Da próxima vez você vai lá, ó. Pega aqui e me arrasta lá pro salão. Quer entrar aqui? Muito obrigado. Gostaram mesmo? Bom, pessoal, eu quero aqui agradecer mais uma vez a minha querida Geralda, da Getu Excursões, da Getu Turismo, né? Isso, muito obrigado, Geralda, e muito obrigado a cada um de vocês que nos deram a honra de acompanhá-la e estar aqui na casa de vocês em Caldas Novas, no Hotel Triângulo, 40 graus de emoção. Motivo de muito orgulho para mim, para todos os meus colaboradores, e estaremos aqui sempre de braços abertos para recepcioná-los. E acima dos nossos laços comerciais está a nossa amizade. Uma boa viagem a todos, que Deus abençoe e até breve, se Deus quiser. Felicidades. Ó, Bruno. É para revista essa foto. É.